Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Esta é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 18 anos em atividades ininterruptas da TV Tupaense e nas redes sociais. Assista agora a uma entrevista feita com a professora de dança do ventre, K. Najma. Essa entrevista foi feita de maneira remota. K. Najma, fale um pouco sobre a sua experiência e como encontrou a dança do ventre. Olá, meu nome é Cássia, né? Mais conhecida artisticamente como K. Najma. Sou professora de dança do ventre. Na dança do ventre eu estou há quase 14 anos. E como professora de 7 para 8 anos, né? Dou aula aqui em Tupã na escola do Silvinho Amaral, né? Isso é maravilhoso, que eu amo. E diferente do que todo mundo pensa, quem dança ou quem dá aula de dança, a gente estuda pra caramba, né? Fisicamente, porque nós fazemos os movimentos exaustivamente para fluir no nosso corpo, para deixá-los limpos, né? E também teoricamente muito, né? A gente estuda toda a anatomia do corpo, estuda várias, né? Eu, como a gente dá aula de dança do ventre e aí danças árabes, a gente estuda toda a cultura árabe quase para que a gente possa, porque é muito ligada, né? A parte cultural, né? Toda a cultura de hábitos e costumes com a dança, que é uma dança milenar. É uma dança que se originou, né, a gente supõe, não tem nada que realmente falando foi aqui, foi ali. A gente supõe que se originou no Egito, né, justamente porque nas pirâmides tem lá os desenhos, né, as escritas, né, e a gente já percebe lá as manifestações das danças, né. A dança é uma das artes mais antigas que tem. Essa dança em questão é uma dança milenar, né? E ela vem aí durando todo esse tempo e a gente vem resgatando e nos recriando também como dança, como professores, como artistas. E, então não tem um lugar certo, eu não posso afirmar, mas provavelmente, né, aquele 99,9% foi no Egito, mas a dança do ventre tem quase todos os países árabes, são alguns, acho que 7 ou 8 que não tem manifestações de dança do ventre, né? O resto tem, que é Jordânia, Síria, Líbano, Palestina. Ali tem vários países que vai ter, né, a nossa dança do ventre. K. Najma, fale resumidamente sobre as origens da dança do ventre e suas diversas vertentes. A dança do ventre, ela tem algumas vertentes, né, que são as professoras, algumas professoras trabalham, né, não só a dança do ventre, mas como a dança tribal, né, que é uma mistura aí da dança do ventre com o tribalismo, com as danças indianas. Também trabalha-se muitas professoras da dança cigana, né, a dança espanhola também, mas a cigana mais. Porque também temos os nossos ciganos árabes, né? Então acho que tudo isso já vai trazendo essa cultura um pouco mais cigana. Então muitas professoras para atrair, né, o seu público, ter uma gama maior para oferecer às suas alunas, também oferece esse tipo de aula. Tá? Eu particularmente dou aula só de dança do ventre, mas eu gosto de me utilizar de outras danças para complementar a minha, né? Já fiz algum tempo de balé, hoje eu faço dança de salão com o Silvinho, né? E que eu acho que ajuda bastante e me traz, ajuda na criatividade, ajuda na expressão do corpo e torna o nosso corpo mais fluido, né? Para dança, tanto quanto a dança do ventre como qualquer outra dança. Mas pretendo fazer aula com outros professores de outras categorias de dança para agregar a minha, né? Que é que eu tenho paixão mesmo. K. Najma, que diferencial possui a dança do ventre feita na contemporaneidade? Eu acredito que seja esses acessórios também, né? Esses acessórios que nós utilizamos na dança do ventre
Isso atrai bastante as mulheres, atrai bastante o nosso público, porque dá uns efeitos bem bacana. Ah, que eu esqueci, tem outros acessórios. Nós temos o pandeiro, né, que é o daf, que também utilizamos, né, para dançar. É tipo um pandeirinho mesmo. E os snujis, né, que são símbolos, né, são tipo pratos de bateria, só que pequenos assim, né, os maiores são assim, e que nós utilizamos na dança também, né, como marcações da música, junto dançando e utilizando esses acessórios. Então isso atrai por si só, e eu acredito que o grande, que mais atrai, né, as pessoas, são os movimentos da dança do ventre. São movimentos maravilhosos, né? São movimentos que trabalham todo o corpo feminino de forma sensual, mas de uma forma bonita, de uma forma sem ser vulgar, né? E de uma, explorando a beleza feminina mesmo, né? Toda a nossa feminilidade de uma forma bonita, de empoderamento. E eu acredito que são esses um dos principais motivos, né, que as mulheres se atraem pela dança do ventre, né, e pela possibilidade de fazer todos aqueles trabalhos que nós fazemos com o quadril, com o nosso ventre, com o nosso abdômen, que é encantador, né, que as mulheres ficam enlouquecidas para poder fazer. E quando elas conhecem os acessórios, aí elas ficam mais apaixonadas e fascinadas ainda. Mas a dança do ventre em si, ela é muito rica, e a gente estuda muitas coisas. A gente estuda ritmo, né? A gente estuda todos esses acessórios, a gente estuda toda a parte folclórica de cada país. No Egito é o Said, um dos folclores, né? No Egito é o Said. Um dos folclores libaneses é o Daab, que, né, é uma dança que é utilizada também muito em danças de casamento, de família, de festa. Sempre que tem libaneses, sírios, né, reunidos, vai ter esse tipo de dança, porque eles dão a mão, né, e fazem rodas de dança. E para comemorar, são festas muito alegres, e eu acho que isso vai atraindo bastante o público. Nos fale sobre o público que mais procura essa dança. Quais são os seus objetivos? É feminino, né? É feminino, é composto de 90% feminino, de várias idades. Né? Hoje nós temos crianças, temos adolescentes, temos mulheres, né, entre a adolescência e a vida adulta. Temos mulheres já adultas, como temos mulheres mais adultas, né, mais de idade, e como também temos, né, a terceira idade já na dança do ventre. É uma dança que auxilia muito no tratamento das pessoas com câncer, né, de mulheres com câncer e da autoestima. Tem todo um trabalho psicológico de resgate. E então nosso público hoje é composto de 90% feminino, mas também, né, como acho que tudo muda e tudo se transforma e tudo evolui. E eu acho que homofobia e preconceito não combina com a gente, nós artistas, e principalmente mulheres, né? Nós somos mulheres e somos a grande maioria, somos acolhedoras. Então também temos aí um público masculino fazendo a dança do ventre, que hoje temos um mercado bem, bem forte até, sabe? De homens maravilhosos dançando a nossa dança, que até um tempo atrás era quase totalmente feminina, só para o público feminino. E eles são super bem-vindos. Então seria esse público hoje, de todas as idades. É uma dança que abraça todas as mulheres de todos os corpos, né? Todos os tipos de corpos, todas as cores e todas as idades. Olha, a dança do ventre, ela resgata a autoestima feminina, a autoestima da mulher, né? Trazendo autoconhecimento, trazendo empoderamento para essa mulher. Então, a autoaceitação, a aceitação do seu corpo, de como a gente é, de como nós somos, sem julgamento. Então, nós trabalhamos com esses tipos de mulheres, né? E eu falo que a dança do ventre hoje, e todas as danças, ela trabalha como cura, né? Cura interna dessas mulheres. Hoje, eu vou falar da minha dança,
porque é essa que eu trabalho, né? Nós recebemos, às vezes, mulheres muito machucadas internamente da gente, muito ferida, né? E que a dança vem trazer, né? E desde pequenos nós somos podadas, nós somos... não podemos fazer muitas coisas por sermos mulheres, para não atrair a atenção de vários, de homens, né? Então, nós somos podadas, nós somos... podadas, vai, vou utilizar esse termo mesmo. E a dança trabalha justamente aí, né? Liberando energia, liberando esses canais que ficaram de medo, de repressão, de tristeza, de mágoa. Muitas mulheres vêm para mim depressivas, né? Eu fui uma das que foi para dança com depressão e me curei, logicamente, com apoio de terapia e de um médico e com a dança, né? A dança foi fundamental. E são esses tipos de público que nós recebemos, né? A grande maioria. E também mulheres que fazem tratamento de câncer, com a baixa autoestima, né? E com falta de aceitação, falta de amor próprio. E a dança vai transformando e curando essas mulheres. E aí, né, também vem toda a parte física, né, que é trabalhada, psicológica e mental, e a manifestação da dança, que é maravilhosa em si como arte, né? Qual é o principal estímulo que você deixa a quem está pensando em iniciar a dança do ventre? O maior estímulo, gente, é que vocês se amem, se gostem, pensem em você, façam para você, né? Procurem a dança para vocês, por vocês, né? É um momento, uma hora e meia de aula, que é para vocês, somente para vocês. A gente deixa os problemas lá fora, ou tenta, né? E aqui é um momento seu, para você. Então venha se conhecer, venha se amar, venha conhecer todas as possibilidades que a dança, né, em si, a dança do ventre pode trazer para você, pode proporcionar para você que é mulher, vários benefícios físicos, né, psicológicos e mentais. A gente trabalha físicos, a gente trabalha todas as musculaturas, trabalha todo o assoalho pélvico e tem uma infinidade de benefícios, né, psicológicos, porque quem vem com baixa autoestima, vem com depressão, síndrome do pânico e vários outros problemas psicológicos, né? E a dança também atua, né, como terapia, não só a dança, né? Tem que ter o acompanhamento de todos os médicos, tudo, mas a dança como um complemento para tudo isso. E porque é bom demais, né, dançar, se conhecer, manifestar toda essa nosso amor a Deus através da dança. E com essa pandemia, como tem sobrevivido? A pandemia afetou nosso mercado todo, né? Nós somos um dos últimos que estamos voltando e quando estávamos voltando tivemos que recuar tudo de novo e nós ficamos muito presos com a academia, né? Então se a academia abre, a dança volta. Se a academia não abre, a dança não volta. Nós entendemos, né, que a dança, que é preciso, sim, fazer a quarentena, que é preciso se cuidar, que é preciso usar máscara, álcool, ter o distanciamento, mas também trabalhamos com algo que fisicamente ajuda e contribui, né, para a Covid. Né? Isso está comprovado em alguns estudos, com exercício físico, uma atividade física, faz bem e ajuda em algumas proporções. Aí eu não vou trazer para que eu não erre, né? Mas tem alguns estudos, se alguém tiver interesse, eu posso passar sobre isso, né? Que tem diminuído internação de quem faz, né, exercícios físicos, e a dança entraria aí. E a parte psicológica, né? Nós estamos ficando destruídos emocionalmente, né, e psicologicamente, com quase um ano e meio aí de pandemia. E aí acredito que ainda a gente vá um bom tempo, né, até todos serem vacinados.
Então a dança também traz, né, essa parte para ajudar no emocional, para ajudar no psicológico, para que a gente não enlouqueça, para que a gente não pire, né, e continue firme aí nos cuidando e esperando a nossa vez, que eu ainda não consegui ser vacinada, né, ainda não fui, pela idade, mas tenho esperança de ser vacinada ainda. E que seja logo, né? Mas vamos aguardar aí. E a dança vem nesse processo de ajudar. Mas nós temos um grupo, né? Em Tupã, Pro Dança, e que todos os professores e donos de escolas, né, de dança, reunidos em um grupo, inicialmente em um grupo de WhatsApp, e a gente lá, nós estamos procurando soluções, apoio, né, de autoridades e apoio mesmo de um ao outro, né, e procurando soluções, conversando, dando entrevista, procurando possibilidades, nos apoiando, nos ajudando para que nós passamos, né, esse momento o menos difícil possível, né, porque é uma arte, é uma classe que está abandonada, nós não temos quase apoio, não temos quase ajuda, né? Agradeço alguns vereadores e o secretário da Cultura daqui que tem nos ajudado, tem nos ouvido, tem nos apoiado, mas o grupo está aí. E nossa intenção é nos unirmos, né, com outras partes, né, artísticas, outras classes artísticas aqui de Tupã, para que juntos a gente encontre soluções, né, e encontre apoio para que a gente possa continuar com as nossas escolas e as nossas aulas abertas, né? E como tem sobrevivido, bom, eu tenho uma outra formação, mas que eu não exerço. Não está fácil sobreviver. Aliás, está quase impossível. Conheço muitas pessoas que estão fechando suas escolas. Conheço muitos professores que não estão dando aula. Então, assim está passando por muitas necessidades, né? E muitas dificuldades. Nós temos planos aí com esse grupo de fazer algumas ações, né? E que futuramente nós vamos, vai ser divulgado, mas como ainda não tem nada ainda realmente concreto, eu não vou passar. Mas logo nós teremos novidades por aí, tá bom? Só aguardar. E mais uma vez quero reforçar o apoio, né, de todas as autoridades aqui de Tupã, que graças a Deus aqui as pessoas ainda apoiam um pouco mais a cultura do que o resto da nossa região aqui. Canajma, nosso muito obrigado pelo bate-papo. Deixe então aí o seu contato para que aqueles que se interessem possam entrar em contato com você e também o seu endereço. Bom, eu quero deixar meu contato no WhatsApp, é 996236231, quem tiver alguém interesse de fazer aula, né, seja online ou presencial, pode me chamar lá. Tenho as minhas redes sociais, né, no Instagram é @canajma, com o H, né, Canajma. E a meu Facebook também, são minhas principais redes sociais, por onde eu interajo, né, e é onde eu divulgo as minhas aulas, onde eu divulgo todo o meu material. Gostaria, né, que passada a pandemia nós tenhamos mais oportunidades de mostrar os nossos trabalhos, né, com respeito, com valorização da nossa classe de dança, né, que a gente consiga aí, primeiro a gente precisa conseguir sobreviver e depois a gente conseguir apresentar os nossos trabalhos e que a gente tenha aí um futuro muito, muito, muito melhor do que esse que a gente está tendo agora, né? Quero agradecer ao Renato a oportunidade mais uma vez, a gentileza de me convidar. Eu espero que eu tenha falado um pouquinho. É muito difícil falar pouco, né, para que também não fique uma entrevista, um vídeo muito longo e se torne muito cansativo, mas eu convido que vocês venham na aula, venham conhecer, né, fazer uma aula experimental, venham conhecer a dança, venham conhecer toda essa magia, né, tanto a minha dança do ventre, né, como a dança do Silvinho também, a dança de salão,
E eu espero encontrar vocês, né, um dia na minha sala de aula também. E que vocês possam se encantar da mesma forma que eu me encantei pela dança do ventre. Obrigada, gratidão por tudo. O prefeito de São Paulo, Bruno Covas, desencarnou às 8h20 deste domingo, dia 16, aos 41 anos de idade, na cidade de São Paulo. Desde 2019, ele lutava contra um câncer no sistema digestivo, com metástase nos ossos e também no fígado. Deixa o filho Tomás, de 15 anos. Bruno Covas foi um grande incentivador do Grupo Ágape de Teatro, pois por várias vezes, quando era deputado estadual, ajudou, seja com emendas parlamentares, seja com indicações de recursos, o Festival Nacional de Teatro de Tupã. Bruno Covas contribuiu, então, grandemente para o sucesso do Festaet. Fica aqui nossos sentimentos a toda a família e amigos. Faremos no programa de hoje uma singela homenagem a Bruno Covas, reprisando uma de suas entrevistas concedidas ao programa Mosaico, produzido pelo Grupo Ágape de Teatro, que foi ao ar no dia 28 de março do ano de 2009. Vamos lá. A gente tem aqui a honra de receber no programa Mosaico de hoje o deputado estadual Bruno Covas, ele que é o presidente nacional da Juventude do PSDB. Aliás, tem que mandar também um abraço para o Lucas, que ele veio do programa hoje, né, Lucas? Não quis aparecer, mas tudo bem. Tudo bem, deputado? Tudo bem, graças a Deus. Prazer estar aqui com vocês no Mosaico. Vocês que estão numa viagem de trabalho, né, pelas cidades de Acri, Herculândia, Queiroz, Arco-Íris e tiveram também na Legião Mirim, não foi isso? Mas explica pra gente aí qual é a função, qual é a finalidade da Juventude do PSDB. Olha, a Juventude do PSDB, instituição que eu tenho a honra de presidir, nacionalmente, tem a finalidade de trazer o jovem para discutir política. O jovem tem essa característica de se indignar em relação ao status quo, de querer mudar, de querer a mudança, de querer melhorar a sua realidade. E a gente vai mostrar para o jovem que através da política ele pode fazer isso, que através da política ele pode mudar a realidade, que a política tem gente boa, tem gente séria, que certamente a participação dele vai contribuir muito. Então a gente tenta buscar evitar essa questão de que o jovem não gosta da política e, como uma consequência disso, acabar com o fato de que também a política não gosta do jovem, de que a gente não tem políticas públicas de juventude, políticas públicas voltadas à questão do emprego, à questão da renda, à questão do acesso à cultura, do acesso ao esporte, do acesso ao lazer, né? Questões inerentes a políticas públicas de juventude. Então essas são as nossas finalidades, é isso que a gente busca, trazer o jovem para a política e trazer o mundo político para a questão do jovem. Existem pessoas que dizem que juventude não combina com política. Esse que é o grande detalhe, né? E como é que vocês fazem para trazer esse pessoal? Eu pergunto isso porque é a mesma coisa que fazer teatro. O pessoal fica meio receoso, tal. Teatro só tem quem fuma, né? Mulheres de vida fácil e meninos que têm uma certa opção sexual, né? E aí a gente também enfrenta isso. O jovem não quer. A pessoa depois estabelecida que ela vai querer se envolver com teatro, não só com teatro, com música. E a gente está percebendo justamente isso na política também. Em que pese aqui em Tupã, nós temos alguns jovens aí, né? Lucas Machado, né? Deve ter o quê? Uns 40 já? Hã? Tá, 23. Que você tem 10, né? Mas quais são os projetos, os planos, a estratégia para trazer o jovem para a política? Olha, você tocou num assunto importantíssimo, né? Ninguém quer fazer parte do clube da má fama. Fazer política é ser desonesto, é encher o bolso de dinheiro, é pensar no próprio umbigo, enfim. A gente tenta mostrar para o jovem que esse é um preconceito que ele precisa mudar. E mais do que isso, se ele acha que política só tem gente desonesta, só tem gente corrupta, deixar de participar é facilitar a eleição dessas pessoas. É deixar de se envolver é facilitar a eleição dos mensaleiros, dos sanguessugas, do dono na cueca, tudo isso que a gente vê por aí, né? Que as pessoas são eleitas pela população. Essa mobilização política a gente tem que fazer não apenas no jovem, mas em toda a sociedade, né? Bertolt Brecht já dizia que o pior de todos os analfabetos é o analfabeto político. Com certeza. Né? Você conhece muito bem os poemas dele e um deles se chama Analfabeto Político. É aquela pessoa que dizia Bertolt Brecht, estufa o peito e diz, eu não gosto de política. Só que é do analfabeto político que nasce a corrupção, que nasce as mazelas sociais, que nasce
Enfim, tudo isso que a gente está vendo por aí. Acho que cidadania, né, não é um ato que se exaure a cada 2 anos quando você vai e vota. Tanto que votar é dever na direita. Então, cidadania exige acompanhamento, as pessoas precisam saber o que se passa nas câmaras municipais, precisam acompanhar o que está sendo destinado de recurso para educação, para cultura, para segurança, lazer, né? O recurso é aprovado sempre pela Câmara, o prefeito precisa prestar contas regularmente, enfim. Então, a participação das pessoas é importantíssima e a gente sempre vê isso com muita esperança, né? Acho que a nossa democracia ainda é uma democracia jovem aqui no Brasil, a gente tem poucos anos de convivência democrática, e eu acho que a gente está aprendendo ainda a conviver, a distinguir o que é jogo eleitoral, o que é marketing eleitoral, do que é a proposta, discutir, a conseguir separar o que é uma folha de serviços prestar à sociedade do que é uma lista corrida, né, de crimes cometidos e fichados pela polícia. Com certeza. E, infelizmente, a gente tem que fazer aqui um certo comentário, que o que sobressai hoje na imprensa em geral, o que que é? É aquilo que não presta. Claro. Eles têm a vontade de que esse tipo de coisa que a gente também não consegue entender, né? E não é divulgado, por exemplo, o que é feito pelos políticos, coisas boas. Como, por exemplo, aqui em Tupã, várias coisas legais o pessoal tem feito aí. Esse trabalho todo de se montar aqui uma secretaria, dentro da secretaria, né, um departamento para cuidar de serviços para a juventude, isso é uma coisa muito legal mesmo, né? Essa, inclusive, é uma grande reivindicação da juventude do PSDB. A juventude do PSDB, inclusive, levou então o governador Mário Covas a solicitação de se criar uma diretoria, um departamento, uma secretaria. Isso foi criado hoje. Inclusive a Mariana Montoro, que é a nossa coordenadora estadual de políticas públicas da juventude, tem já um site que reúne todas as políticas públicas que o governo do estado tem voltadas à juventude. Então é uma questão primordial que a gente tenha um departamento voltado somente para essa área de juventude. Legal. Como é que funciona na Assembleia? Existem deputados que... eles só brigam por determinadas... Que nem tem algum deputado... Como é que funciona isso para as pessoas entenderem? Aquele cara só briga pela saúde. Aquele outro só vai brigar pela educação. Outro só pela cultura. Ou não é o teu caso. Você, onde puder ajudar, você ajuda. Você vai lá, tem algum tipo de acordo. Como é que funciona isso daí? Não, eu acho que as pessoas têm algumas vocações e alguns temas que elas têm mais facilidade de debater. Né? Sim. Pela experiência de vida, pelo estudo, enfim, pelo algum... aprendizado tido. Então, é claro que um médico, quando vira deputado, sim, claro, acaba debatendo muito mais políticas públicas de saúde. Um policial, quando vira deputado, acaba debatendo mais a área de segurança. Isso é uma coisa natural. Você tem, inclusive, as comissões temáticas dentro da Assembleia, onde o debate é muito mais técnico do que o debate feito no plenário, que é o debate feito por todos os deputados. Eu acho que o deputado precisa estar preparado para, pelo menos, conhecer todos os assuntos, porque... bem ou mal, ele vai ter que acabar votando, sim ou não. Então, ele tem que saber o que está acontecendo, tem que saber o que se passa, um mínimo de cada assunto ele tem que saber. E depois, é claro que na comissão que ele vai ser membro, na comissão que ele vai fazer parte, eu, por exemplo, sou presidente da Comissão de Finanças e Orçamento da Assembleia Legislativa. Então, a gente acaba estudando um pouco mais essa questão do orçamento, como é que as prefeituras, o governo do estado estão lidando com a crise, como é que isso está afetando os números de arrecadação, e eu faço parte da Comissão de Direitos Humanos. Então, são essas duas áreas que a gente acaba tendo maior participação na Assembleia dentro do debate. Mas a gente acaba ali, os casos aparecem, tem que é obrigado a matar no peito e chutar para frente, né? Não, eu falo isso, deputado, por um detalhe simples. Já aconteceu algumas vezes aqui em Tupã, a gente que lida na área de cultura. Você não tinha um cara para você procurar na Câmara, porque um só sabia mexer com agricultura, o outro com saúde. Quando você falava de cultura, para o cara conseguir entender o que, que é. Hoje não, hoje a gente já tem no caso o Lucas, aqui em Tupã, que é vereador, que é parceiro da gente aí, que já entende da questão da cultura, como funcionam os grupos de atrás. Na época da campanha, achei muito legal o que ele fez, que ele foi atrás para ver como é que funciona. Meu, o que a gente pode fazer? Né? Do que já aconteceu. Eu acho isso muito importante, que o deputado ele tenha essa visão aberta para que consiga puxar o cobertor para todo lado, né? E pedir é com nós mesmo, né, Lucas? Pedir é com nós mesmo. Mas a gente está falando aqui sobre cultura e tal, mas fala alguma coisinha aí, deputado, das coisas que já beneficiou Tupã e região. O que foi, assim, uma indicação, alguma gestão que vocês fizeram na Câmara? Olha, os deputados, eles têm direito a emendar o orçamento do Estado de São Paulo,
E a gente pôde, nessa oportunidade, fazer as emendas aqui para o ano. Né? R$80 mil para o asfalto da Rua 1º de Maio, uma reivindicação antiga. Quem conhece ali a rua, a região, sabe que é uma reivindicação antiga dos moradores ali. Já saiu, a obra já foi feita pela Prefeitura. Nós também apresentamos uma emenda de R$120 mil para a construção do Parque da Juventude, um parque linear. Essa emenda já está no planejamento, já está em via de ser assinada pelo prefeito para que a obra possa começar. Nós apresentamos uma emenda também de R$60 mil destinado à Casa Emanuel, que faz um trabalho com os idosos. Então tem agora documentação, porque isso tudo precisa ser prestado contas para o Tribunal de Contas do Estado. Então estamos buscando essa documentação e também R$30 mil, se não me engano, para o SIM, um trabalho com os jovens aqui de Tupã. Ótimo. Mas vamos tratar aqui dois assuntos bem, bem interessantes. Segurança pública. O senhor tem alguma gestão aí que o senhor pode falar para o pessoal? Porque é a minha área, né? Sou policial, não tem como não perguntar. Não vou perguntar o que vocês estão pensando, não. Vou ficar tranquilo. Né? Quais são as gestões que estão sendo feitas com relação à segurança pública em todo o estado de São Paulo, já que existe uma grita muito grande aí por menos de efetivo, tal, algumas contas que foram feitas. O que o senhor pode falar para a gente aí? Acho que a gente teve uma crise muito grande no segundo semestre do ano passado nessa área de segurança pública, né? Uma greve da Polícia Civil, muito justa, acho que toda greve é justa, os trabalhadores têm todo o direito de reclamar. Certamente o aumento não foi o desejado, mas o principal foi o estabelecimento de uma mesa de negociação que deve ser reaberta agora nesse primeiro semestre de 2009, para que a gente possa voltar a discutir. A princípio era um aumento já estabelecido, que ocorreria de novo esse ano e somente isso nesse governo. Mas essa mesma negociação a gente espera que chegue a um outro resultado para que a gente possa buscar dentro do orçamento do Estado de São Paulo alguma verba para poder aumentar o salário dos policiais civis, dos policiais militares e dos policiais da Polícia Técnico-Científica, que prestam um excelente auxílio à população. Na segurança pública a gente só vê quando acontece algum escândalo, quando acontece alguma calamidade, mas a gente não vê o trabalho que é feito. Né? A prevenção é o fato de você ter um policial, o crime que deixou de ocorrer pela atuação de um policial, isso não entra na estatística. Né? O fato dos policiais estarem ali trabalhando e diminuindo a criminalidade é um número que a gente não consegue levantar, não consegue mostrar para a população. E é claro que segurança pública, além da parte da repressão, além da parte do policial, ela para ser resolvida tem a outra parte, a parte da causa da segurança pública, que é uma causa social. Né? Porque a gente precisa conseguir juntar essa atuação tanto na parte da repressão quanto na parte de atuar na causa social. E aí eu acho que até as políticas públicas de juventude, as quais a gente já se referiu, ajudam a diminuir. Porque na hora que você dá perspectiva para o jovem, você diminui a possibilidade dele entrar para a bandidagem. Hoje, a escola pública concorre com o tráfico. Né? O aluno vai para a escola pública, começa a ver o quanto que ele vai ganhar se seguir uma vida honesta e faz a comparação do quanto que ele vai ganhar se entrar no tráfico, se entrar numa outra área. Então, é claro que a capacitação é importante, é claro que investimentos e infraestruturas são importantes para que novas empresas invistam e ampliem o número de empregos. Então, a segurança pública acho que tem esses dois viés, e a gente precisa saber trabalhar esses dois viés muito bem. Mas e com relação à cultura, deputado? O que o senhor tem de novidade para a gente aí? Bom, em primeiro lugar, eu estou presidindo agora a CPI do ECAD na Assembleia Legislativa. Ah, o ECAD... Vocês estão mexendo no meu Deus do céu. Ninguém acredita não quando é a gente fala ECAD, que não tem é uma ECAD, CPI não. Do ECAD lá na Assembleia Legislativa. Né? O ECAD, para quem não conhece, é o órgão que arrecada direitos autorais sempre que uma música é executada em público e repassa aos artistas. Então, nós temos aí denúncias de problemas tanto na arrecadação, uma arrecadação feita sem critérios justos, quanto na distribuição, né? A princípio somente os amigos do rei é que recebem direitos autorais. Então, até agora, início de abril, a gente deve ouvir mais uma vez o pessoal do ECAD, porque até dia 17 de abril a gente tem o prazo para apresentar o nosso parecer. É claro, CPI é um órgão investigativo, né? Não julga ninguém, enfim... Até nós temos uma legislação federal, vamos fazer uma visita
a Brasília, porque há uma comissão dentro do Ministério da Cultura que está tratando a revisão da Lei de Direitos Autorais. Então, mas eu acho que é um fórum de debate, é um fórum que tem poder investigativo, que pode abrir sigilo, que pode facilitar, porque é um debate feito que a gente nunca sabe quem é que está com a razão, o que está acontecendo, sempre fica um diz que diz, ninguém Sim, sabe com certeza. O que acontece. Então, estou tendo a honra de presidir essa CPI, eu espero que a gente possa ter um resultado que ajude tanto a classe artística quanto os empresários a gente ter um bom termo. Ano passado, fui autor de uma emenda que aumentou em 5 milhões de reais a verba destinada ao Programa de Apoio à Cultura, ao PROAC. Então, em 5 milhões de reais, a gente teve a mais aí destinada à cultura. A gente sabe da dificuldade, porque não é uma verba direta, quer dizer, depois as pessoas terem autorizados a verba do PROAC, precisam ir atrás das empresas para recolher um recurso que depois as empresas podem abater do ICMS. E também apresentei um projeto na Assembleia Legislativa, um projeto de lei, que cria um pacto pela cultura. Acho que um grande papel do Legislativo é o papel de debater o médio e o longo prazo. O Executivo tem um orçamento e vai gastando conforme as necessidades. Eu acho que o Legislativo tem essa possibilidade de discutir o médio e longo prazo, e a ideia desse projeto é que a gente possa estabelecer junto com a classe artística o que seria um município empreendedor de cultura. O município precisa ter tais e tais ações, precisa prever isso, precisa gastar tanto com cultura, e a Assembleia conferir um selo de município amigo da cultura aos municípios que consigam preencher essas metas. Esse projeto ainda está sendo debatido na Assembleia e eu acho que a gente pode lutar aí pela aprovação dele. Bom, a gente, mais uma vez, eu reitero o convite. Se puder comparecer no nosso festival para conhecer. Né? Festival simples, afinal de contas, a gente não consegue muita coisa com 60 mil reais. Claro. Mas a gente está caminhando realmente que o senhor leve para a Assembleia, que em Tupã existe um pessoal realmente sério, que realmente trabalha em benefício. Não sou, que eu sou do teatro, mas tem muita gente boa aqui na região que trabalha com música. Por exemplo, Ourinhos. Ourinhos tem um festival maravilhoso de música. Aquilo é fabuloso. Então a gente está começando a engatinhar aí. E precisando da gente, do Grupo Águia, do Programa Mosaico, está sempre à disposição aqui. E abro aí o espaço para que o senhor faça as considerações aí que acha que deva, né? Imitando o seu Rubens Moreira. Não, eu me coloco aqui à disposição. Né? Eu sou nascido em Santos e tenho um santista que foi o patriarca da independência, que foi José Bonifácio de Andrada e Silva, que dizia que a diferença entre um Estado e uma nação é a cultura. Né? Um país que não tem uma cultura definida, que não tem valores, que não tem princípios, que não tem raízes, ainda não vira uma nação. E acho que apostando na cultura, a gente consegue encontrar a nossa identidade, a gente consegue agregar valor. Inclusive, me disse Marcos Mendonça, a área que tem a maior geração de emprego por real aplicado. Né? Então, cada real Sim. aplicado na área da cultura gera um número de empregos muito maior do que em qualquer outro setor de atividade econômica. Então, a gente se coloca à disposição para que a gente puder ajudar, para que a gente puder utilizar o nosso mandato para melhorar a área da cultura, estamos à disposição. Está acontecendo em Tupã o Afrofest 2021, cultura negra ambulante, online e gratuito. São vários eventos que vão se estender até no dia 30 de maio, como, por exemplo, lives musicais, danças, oficinas, capoeira, bate-papo, homenagens e também o Miss e Mister da Beleza Negra. Tudo isso pode ser acompanhado no site, que é o afrofest.com.br, ou ainda, digita lá no YouTube Afrofest 2021. Todo esse grande evento, que se estende também pelas cidades de Marília, Tupã e Adamantina, é liderado aí pelo André Ébano, o André Black Rap, que é o grande líder aí da ONG Um Monte aqui em Tupã. Inclusive, grande parte de todos os vídeos está sendo gravado aqui no Ponto de Cultura, Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro. Então, mais uma vez eu repito, de 8 até dia 30 de maio, Afrofest 2021, online e gratuito. E nessa parceria Ponto de Cultura ONG Um Monte, o professor Edilson, ele falará sobre a história da África. Quem é o professor Edilson?
Edilson Marques é de Cascavel, Paraná, e é bacharel em teologia pela Faculdade de Teologia da Igreja Metodista, graduado em Comunicação Social, Relações Públicas, mestre em Comunicação pela Universidade Metodista de São Paulo. Ele é pesquisador sobre a temática da história da África desde 1988. O professor, ele viveu no continente africano no período de 2008 a 2010, em Angola e também na África do Sul. Foi professor na Unesp, Universidade Estadual Paulista, por 15 anos. É autor do livro Negritude e Fé, O Resgate da Autoestima. Olá a todos, que bom, estamos iniciando essa nossa jornada juntos para a gente conhecer um pouco mais da história da África. Vamos estar juntos essa semana, aprender um pouquinho mais sobre a origem do continente africano, ouvir um pouquinho mais, aprender um pouquinho mais sobre o Egito, Etiópia, sobre os povos de língua banto, aprender um pouquinho mais, né, sobre a questão dos reinos africanos, e vamos chegar até o contato da África com a Europa. Então essa é a proposta que nós temos aqui essa semana. Meu nome é Edilson Marques, eu sou professor e pesquisador na área da África. A minha trajetória na questão negra, né, começou num ano bem sui generis, é o ano de 1988. E aconteceu alguma coisa muito interessante nesse ano de 1988. Foi o ano que nós comemoramos 100 anos, né, de abolição da escravatura aqui no Brasil. A abolição foi no ano de 1888. Então, 1988, comemoramos 100 anos. E aconteceu uma coisa interessante também no ano de 1988. Foi o ano em que a campanha da fraternidade foi sobre o tema ouvir o clamor desse povo negro. E o tema da questão étnico-racial foi o tema da campanha da fraternidade. E eu quero confessar para vocês que até o ano de 1988, eu era uma pessoa branca, de olhos azuis, de pele clara. Eu não conseguia me identificar como negro de forma alguma, né? Até o ano de 1988. Então foi esse ano que foi o meu despertar para ser negro e o ano que eu despertar para começar as pesquisas sobre a questão étnico-racial. Então esse foi o meu ponto de partida, 1988, né? O meu ano de partida como militante e pesquisador da questão étnico-racial. Depois, então, damos essa largada aí na questão da pesquisa, no ano de 1988, nós produzimos, então, nosso fruto, que foi esse livro aqui, ó. O livro se chama-se Negritude e Fé, o Resgate da Autoestima, né? Esse aqui foi o nosso primeiro fruto do nosso trabalho. Então, nós fizemos, então, uma pesquisa recuperando a história dos personagens negros que nós temos na Bíblia. Porque a minha primeira formação foi na área de teologia. Então nós fomos estudar na área da teologia aonde estava presente o continente africano e a gente não conseguia ver. E aí então nós produzimos esse material que foi a nossa primeira pesquisa. Como fruto do trabalho do Negritude e Fé, o nosso trabalho na área da universidade, como professor universitário na área de comunicação, na área de marketing, publicidade, propaganda, teoria e método da pesquisa. Então, na universidade pública da Unesp, em São Paulo, na cidade de Bauru, ali nós iniciamos então a nossa pesquisa, trabalhando sobre a imagem que o continente africano tem na mídia, né? E aí então foram anos pesquisando para a gente perceber então que chegar à conclusão que é impossível, literalmente impossível, conhecer qualquer coisa sobre a África tomando como referência a nossa mídia. É impossível, né? E o que a gente concluiu? Que a única coisa que é notícia do continente africano aqui no nosso meio é morte, calamidade, corrupção, miséria, fome. Só essas coisas que é notícia do continente africano aqui. Ao ponto, se você perguntar assim, no continente africano tem alguma universidade? A resposta é: lógico que não. No continente africano tem algum jornal? Não, lógico que não. No continente africano tem algum artista? Não.
Né? O continente africano já tem fome, miséria, os governos sanguinários, só isso que tem. Então foi isso que a gente percebeu, que a mídia é impossível conhecer do continente africano tomando como referência a nossa mídia. E então nós fizemos uma pesquisa para trabalhar a questão da história da África. Né? E aí então nós produzimos, né, com base nesse livro aqui, ó, que eu quero mostrar para vocês, que é o livro do José Kizerbo. Ele escreve o livro A História da África Negra. José Kizerbo, então, produz esse livro contando a história da África. Então, com base nesse livro, com esse material do José Kizerbo, nós produzimos, então, toda a nossa pesquisa para recontar a história da África. Né? E é interessante que a partir do momento que nós produzimos esse material para contar a história da África, veio então o convite para nós morarmos no continente africano. E aí foi que nós fomos morar na África do Sul, em Joanesburgo, para estudar inglês e ministrar aulas em Angola, em Luanda, na Universidade Independente de Angola. E ali foi a experiência desde 2008 até 2010, morando no continente africano, tendo contato com nossos irmãos africanos, estudando ali, conhecendo e dando aula, e que foi para mim um momento muito, muito, muito rico da nossa história e da nossa trajetória. Né? E aí, então, voltando de Angola, então nós produzimos um material também sobre a África no currículo escolar, porque a gente percebeu que precisava transformar isso em conteúdo para que os professores pudessem trabalhar isso em sala de aula e poder ministrar esse conhecimento no estudo. Porque nós temos uma lei que trata, né, que diz que a história da África é um tema do nosso currículo. Então, essa foi a nossa experiência. E agora nós queremos compartilhar um pouquinho com você sobre isso, sobre a questão da África. Para iniciar, eu quero lançar para você uma pergunta. Você já pensou na importância que a África tem para a história da humanidade? Você já parou para pensar assim, olha, por que que eu tenho que estudar a história da África? Qual é a importância que a África tem para a história da humanidade? Se eu simplesmente eliminar a África do nosso currículo, da nossa história, o que a gente perde, o que a gente ganha com isso? Então, essa é a pergunta que nós queremos responder nesse nosso dia de hoje, nesse nosso encontro de hoje. A importância da África para a história da humanidade. Está pronto para a gente trabalhar um pouquinho sobre esse tema? Preparado aí? Então vamos lá. Para entender a origem do ser humano como um todo, não tem como entender se não voltar lá no continente africano. Então, primeiro ponto da nossa pergunta aí. Qual que é a importância da África para a história da humanidade? Uma resposta simples. Se você tirar a África da história da humanidade, você não tem como entender a humanidade. Não tem como entender como surgiu a humanidade, se você tirar a África. Você vai falar assim, mas por que, professor Edilson? Se eu tirar a África do contexto, eu não consigo entender a história da humanidade. Por um fato único e simples. É no continente africano que o ser humano surge. É lá na África que vai surgir o primeiro ser humano. É lá que tem. Então é lá que vai surgir o primeiro. Então se você tira o primeiro, você não consegue entender o segundo, o terceiro, o quarto, você não vai conseguir entender nada. Então, se você tira a história da África, você não vai conseguir entender por que tem europeu. Você não vai conseguir entender por que tem asiático. Porque o europeu, o asiático, todas as partes, todas as pessoas que estão no lugar do mundo, são frutos do quê? Da diáspora africana. Quando o ser humano que surge na África, ele vai migrar pelas diversas áreas do mundo e que vai dar as suas adaptações às situações climáticas. Então, se você tira o homem, a história da África, você não tem como entender por que que você tem asiáticos, por que você tem europeus, por que você tem branco, por que você tem negro. Então, primeiramente, por causa disso. Então, temos que voltar à história da África. Bem? Então, vamos lá. Para entender a história da África, você precisa de duas coisas. Sem essas duas coisas, você não entende a história da África. A primeira delas é a paleontologia. E a segunda delas é a arqueologia. Okay? Então vamos começar primeiramente pela paleontologia e a arqueologia. Arqueologia. Arque
coisa antiga, arque, né? Quando você fala uma pessoa arcaica, uma pessoa antiga, antiquada, então esse é o arcaico. Então o teu arqui-inimigo, né? O pessoal pega lá o Palmeiras é o arqui-inimigo do Corinthians, né? Ou o Corinthians é o arqui-inimigo do Palmeiras, é o arque, é esse mesmo, esse é antigo. E logia é justamente a ciência, conhecimento, estudo, teoria. Então o que é arqueologia? É estudo, é conhecimento sobre coisas antigas. E o que seriam essas coisas antigas, né? Essas coisas antigas seriam vestígios de cultura, vestígios de atividade humana, utensílios antigos, né? Restos de instrumentos de pesca, né? Isso que é a arqueologia vai estudar. Então cavuca, tira, faz um buraco, encontra uma peça lá, uma coisa de cozinha e consegue aplicar lá um produto chamado carbono, né? 14, vai ver qual que é a data daquilo. E a outra parte é a paleontologia. A paleo significa justamente ossos, né? Então, paleontologia vai estudar restos de ossos, né? Então, vai desenterrar também lá, encontra o osso lá de um ser humano, né? Então, tem que aplicar o carbono para todos para saber qual é a idade daquele osso. Então, usando a paleontologia e a arqueologia, descobriu que o homem mais antigo que tem no mundo está na África. O homem mais antigo que tem na África, que está no mundo, está na África. Então, os restos de cultura, de ossos, está na África, mais antigo. Restos, assim, de material de pesca, material de, que demonstra cultura, né, e civilização humana, está no continente africano. E mais especificamente na Etiópia. Então ali está a origem do ser humano. Então se você tirar isso, você não tem como saber como é que o ser humano surgiu. O ser humano surgiu no continente africano. E como é que você sabe isso? Através do estudo usando a paleontologia e a arqueologia, que identificou que os seres humanos e as atividades humanas mais antigas estão no continente africano. Mas, professor, também se encontra restos de ossos e restos de atividades humanas na Europa, na Ásia? Se encontra, mas todos esses restos de ossos e restos de atividades humanas são posteriores ao que se encontra na África. Então, cronologicamente, o ser humano mais antigo está no continente africano. E até então vai se perceber que o continente africano é o lugar de origem do ser humano. Vou lançar para você uma outra pergunta. Você já parou para pensar no que significa a palavra África? Qual o significado da palavra África? Eu vou te ajudar. Quando eu estou sem voz, eu falo assim, eu estou afônico. Eu estou sem voz, afônico. Se eu não sei escrever, eu sou uma pessoa desprovida de alfabetização, eu vou dizer que eu sou uma pessoa analfabeta. Analfabeta, sem alfabetização. Se eu vou falar que eu quero escrever uma carta, mas eu não quero colocar o meu nome, eu quero escrever uma carta, mas sem dizer o meu nome, eu vou escrever uma carta anônima. Anônima, sem nome. Se eu sou uma pessoa que não acredito em Deus, não tenho um Deus, para mim não existe Deus, eu sou uma pessoa ateu. Ateu. Já deu para descobrir? O que seria África? O friquê é frio. O que seria então África? Você descobriu, já matou. Isso mesmo. África significa sem frio, quente. Isso que significa África, sem frio, quente, tá? O A é sem e friquê é frio. Então, esse é o significado da palavra África. Então, é na África que surge o ser humano. Então, quando o ser humano surge na África, ele surge num lugar quente, sem frio. Eu convido você agora a imaginar junto aqui. Imagina só o ser humano, branquinho, de olhos azuis, pele clara, num lugar quente. E aí ele teria que usar protetor solar, teria que colocar condicionador no cabelo. Cada vez que ele sai para uma caçada, tem que proteger a pele, tem que fazer uma série de coisas para proteger do raio solar, porque é sol o tempo todo. O que ia acontecer? Você acha que o ser humano tem condição de fazer isso? Não tem. Então o ser humano nasce
adequado ao clima quente, porque isso é na África. E como é que é essa adaptação, professor? Essa adequação se dá primeiramente pelo nariz. A narina, ela é aberta para poder puxar o ar e o ar chegar a 33 graus aqui no aparelho respiratório. O cabelo é todo assim carapinha, porque o vento passa e mantém o cérebro arejado. A pele tem essa camada escura que chama-se melanina, que é para proteger justamente dos raios solares e manter a pele realmente umedecida, protegida do raio solar, como se fosse um próprio protetor solar natural. Os lábios tem essa camada de gordura aqui, porque você tem é muito quente, mas tem lugares que é muito frio. Por exemplo, o Saara, que é um lugar que está na África, você tem um lugar que é muito quente de dia, mas à noite cai a temperatura abaixo de zero. Então o que você faz? Ó, passa saliva nos lábios e você não racha os lábios. Então você tem essa camada de gordura que é justamente para proteger dessas variações de muito quente e muito frio. E também você vai ter os olhos. Os olhos vai ser escuro, que é justamente como se fosse um óculos escuro que você põe para proteger do raio solar. E a língua? Você vai poder usar A, E, I, O, U tranquilamente, porque você pode abrir a boca para falar, porque o clima é quente. Você está na África, tá? Só que o ser humano, ele tem uma necessidade de migrar, de descobrir, de explorar o seu meio. Então, conforme esse ser humano vai migrando para as regiões, para a Ásia, para a Europa, ele vai encontrar situações que não é mais África, que não é mais quente. Lugares frios, lugares que vão ficar 6 meses sem aparecer o sol. Então, por que você vai ter melanina para proteger do raio solar se não tem raio solar? Então, a pele, o organismo deixa de produzir a melanina e o organismo passa a ser, então, a pele que era negra passa a ser branca. Os olhos, que era escuro, para proteger do raio solar, não tem mais por que ser escuro. Agora passa a ser claro, porque o sol não está lá presente. O cabelo, que era carapinha, que tinha para poder manter o cérebro arejado, agora é frio. Agora o cabelo tem mais água e ele passa a ser liso. A narina, que era aberta para poder chegar a 33 graus no aparelho respiratório, o ar, o oxigênio, agora fica fechadinha assim, ó, como uma serpentina, para que o ar passe na narina, como uma serpentina, aqueça e chegue nos mesmos 33 graus lá no nosso aparelho respiratório e a gente não morra de frio. Sabe aquele que eu falei de A, E, I, O, U? Agora as línguas de países frios não podem mais usar A, E, I, O, U. Se abrir a boca, vai entrar o ar gelado e vai morrer de pneumonia. Então você agora tem que usar as outras letras que não são A, E, I, O, U. Agora eu quero falar em francês, né? Eu te amo, je t'aime, né? Você não pode mais abrir a boca, senão você morre de congelado. Então tem que ter tudo fechadinho. Eu quero falar eu te amo em alemão, né? Ich liebe dich, né? Você não pode nem relar um lábio no outro. Se você relar um lábio no outro, você vai rachar o lábio, vai molhar e vai rachar o lábio, porque vai umedecer. Então a língua não pode mais usar A, E, I, O, U. Por isso que você vai pegar lá na Rússia aqueles nomes, você não consegue nem falar, porque é um monte de letra, uma sopinha de letras que você não consegue nem pronunciar aquelas letras. E outra coisa também que vai mudar, né, na nossa cultura, é uma coisa interessante, que é a questão da cultura do acúmulo. Se você está num lugar frio, você precisa acumular naquele pouco tempo que tem sol, você precisa guardar, porque quando chegar o frio, você vai precisar sobreviver só daquilo que você guardou. Então a gente percebe que quem está no clima quente, tem muita dificuldade com essa cultura de acumular, guardar, porque não tem esse contato com ter que guardar para sobreviver no período frio. Então isso também muda o aspecto de como encarar o mundo. Okay? Percebeu? Se você tirar a África da história, você não entende o ser humano. Não tem como contar uma história começando do meio da história. Não tem como você começar uma história da Europa sem saber como é que esse europeu chegou lá. Ele chegou lá saindo da África. Você não tem como entender uma história da Ásia sem saber como é que esse asiático chegou lá. Ele chegou lá partindo da Ásia.
Você não tem como saber por que, que tem pessoas que têm características de assim, por que, que tem pessoas caracterizadas, características assado, sem entender a África, porque a África é a origem de tudo. Percebeu? Então, vou repetir a pergunta. Você já pensou na importância que a África tem para a história da humanidade? E volto a perguntar para você novamente. Tem como entender a história da humanidade sem entender a África? Te respondo, não tem. Não tem como. Se você quiser entender realmente a história de toda a humanidade, tem que partir do começo. E o começo é a África. O começo é o continente africano. Então, resumindo, todas as populações da Ásia, Europa, têm a sua origem no continente africano. Então, temos que estudar história da África. Então, todas as pessoas que têm pele clara, cabelos lisos, né, têm a sua ancestralidade, têm a sua origem lá no continente africano. Então, esse é o primeiro ponto que nós vamos estudar, que precisamos entender, né, para poder entender a história da África. Né? Então, nesse primeiro momento, era convencer vocês e apresentar para vocês a importância de estudar a história da África. Porque sem história da África, a gente não tem uma história. Porque a África é o início de tudo. Ok? Então, se você entendeu esse ponto nesse nosso primeiro encontro aqui, olha, positivo. Você entendeu já uma coisa importante, né? Porque não tem como entender sem entender a história da África. Então, nossos próximos encontros, que amanhã e nos próximos, vamos entender então o desdobramento disso. Como é que foi a origem do ser, já entendemos a origem do ser humano. No próximo agora vamos estudar a primeira civilização que o mundo tem, né? Nem vou perguntar para você, mas posso perguntar. Você arrisca aí saber qual foi a primeira civilização que a África deu para o mundo, que surgiu o mundo e que organizou? Qual foi a primeira? Okay? Não vou responder agora, não. Isso vai ser respondido no nosso próximo encontro, né? Que é o nosso próximo encontro, que é a primeira civilização, que é a primeira organização, o primeiro lugar onde o ser humano se organiza. Okay? A gente se encontra no nosso próximo encontro para falar sobre isso. Até lá. Chegamos ao final do nosso programa e esperamos que tenham gostado, pois ele foi feito com muito carinho para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Essa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 18 anos em atividades ininterruptas na TV Tupaense e nas redes sociais. Nos vemos no próximo programa. Até lá!
SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Em Tupã, Gás Tamoios. Entregas em domicílio de gás, água e ovos. No Gás Tamoios você também encontra água mix, xaropes de diversos sabores, coquetéis, cachaças, cervejas, refrigerantes e vinhos. Produtos para o seu churrasco. Disque entregas, fone 3496-4888 e celular 99719-3909. Rua Tapajós 140, em frente ao Ginásio de Esportes. Gás Tamoios, nossa família atendendo a sua.